Fala galera, beleza? Eu aqui de novo trazendo mais um vídeo hoje pra vocês, galera. E hoje, galera, me chamaram ali, galera, pra ir no posto ali, beleza? Por um evento de som que vai ter lá no posto, beleza? Então, decidi gravar esse rolê pra vocês, beleza? Se gostar do vídeo, deixa o seu like e se inscreve no canal, beleza? Vamos ligar o som aqui e vamos sair de casa, beleza? Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos sair daqui de casa, beleza? O som aqui, galera, batendo certo, beleza? Então vamos lá, galera, tem esse evento de som, beleza? A galera já tá tudo lá esperando. E aí ia dormir, galera. Mas galera chamou nós aí. Vamos que vamos. Espera a galera aqui, galera, no posto, beleza? Curti o somzinho aqui, beleza? Daqui a pouco eu volto, beleza? Daqui a pouco eu volto a gravar pra vocês aqui o rolê, beleza? Tá pra chegar Camaro, outros carros, beleza? Então vamos esperar a galera chegar aí. Curtir o som, beleza? Quando eu já estiver saindo daqui eu volto com vocês. Dançando aqui, galera, por enquanto a galera não chega, beleza? Curtindo o som aqui. Enquanto a galera não chega, tô curtindo o som aqui, beleza? Já que eu volto com vocês. Valeu? Tô curtindo o som aqui, por enquanto a galera não chega. Então, galera, saindo aqui do posto. São 4h30 da manhã. Ligar o farol do carro. E dá mais um rolê aqui pela cidade, beleza? E já acabou pra casa. Beleza, galera? Curti mais um som aqui. Dando mais um rolê pela cidade. Mais um rolezinho aqui rapidinho pela cidade. E já vou pra casa, beleza, galera? Quando eu chegar em casa, papo mais tarde. Eu volto com você, beleza? Tem uma parte da galera também que tá aqui no carro, beleza? Eu tenho que levar pra casa. E depois eu vou lá pra casa, beleza? Quando eu chegar lá em casa eu volto a falar com vocês.
Aumentar aqui o som um pouquinho, galera. Então é isso, galera. Chegando lá em casa, eu volto a falar com vocês. Valeu? É nóis, galera. Eu tava indo pra casa com o som desligado, né? Até por causa do horário. Mas decidi ligar de novo o som pra ver a reação da galera, beleza? Vou dar um rolê aqui mais pela cidade. Tava indo pra casa, tô voltando de novo, fazendo rotatória aqui. E dando um pequeno rolê pela cidade. Tomara que ninguém não reclame, né, galera? Da altura do som, até porque o som tá baixo, né? Tomara que ninguém não reclame da altura do som. Baixei o som aqui mais baixo que eu pude, só pra ir curtindo o som mesmo quando eu chegar em casa, beleza? Então, galera, vou ir pra casa, beleza? Quando eu chegar em casa, como moro em outra cidade, eu volto com você, beleza? É nóis, galera. Então é isso, galera. Acabou que até amanheceu o dia, galera. Tô indo pra casa agora. Beleza? Desliguei o som pra... Eu não digo nada a você, galera. Levei uma multa. Levei uma multa por abuso do som da audição sonora, beleza? Por causa da hora que eu tava com o som ligado, aquela hora que eu gravei pra vocês, beleza? Não foi multa, não foi muito alta não a multa. Eu passei no posto ali, apaguei. O que importa é que a gente foi por exemplo do som, né, galera? Foi top, gravei umas partezinhas pra vocês aí, como vocês viram. Espero que vocês tenham gostado, galera, desse vídeo de hoje. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? E vai ter mais vídeo, galera, com esse som, galera, que eu vou fazer, beleza? Tem vários eventos aí essa semana pra ir. E eu vou gravar tudo que eu consegui pra vocês, beleza? Tô indo pra casa ali, galera. Quando eu chegar em casa, galera, eu falo melhor com vocês, beleza? Quando eu chegar em casa, galera, eu falo melhor com vocês, beleza? Falou, galera. Até lá em casa, beleza? Quando eu chegar em casa, eu volto com os vídeos e falando mais com vocês, beleza?
Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, beleza? E também, galera, se você não gostou desse vídeo, galera, deixa o like também pra ajudar o nosso canal. Se inscreve no canal, beleza? E comenta aí o que eu posso melhorar nos meus vídeos, beleza? Toda a minha rede social, meu Instagram, que é lá onde eu passo toda a informação de vídeo pra vocês, vai estar aí na descrição desse vídeo, beleza? No primeiro link da descrição desse vídeo vai estar o link do meu Instagram. Se vocês querem saber mais sobre o meu dia a dia, futuros vídeos, sai tudo lá no meu Instagram, beleza? Vai estar aí no primeiro link da descrição desse vídeo, beleza? Então é isso, galera. E até o próximo vídeo, beleza? Muito obrigado a você que acompanha meu trabalho, que gosta do meu trabalho. E que assiste todos os meus vídeos, beleza? Muito obrigado. Não deu pra gravar muito lá no evento, beleza? Mas o que eu consegui gravar, eu gravei pra vocês, como vocês viram aí, beleza? Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Deixa o like no vídeo se você gostou. Se você não gostou, deixa o like também. Se inscreve no canal. E é isso, galera. Até o próximo vídeo, beleza? E comenta aí se vocês querem que eu grave nos próximos eventos de som que eu for, beleza? Eu não falei pra vocês, galera, mas eu também comprei essa filtradora aí pra entrar em lugar mais... em local de mata, esse negócio. Beleza? Comprei ela. Beleza? Então agora eu tenho ela, o Camaro e a Evoque, beleza? Mas o Camaro, eu tô pensando em vender, mas isso fica um assunto de um próximo vídeo, beleza? Então é isso, galera. O vídeo hoje ficando por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se você não gostou, deixa o like. Se inscreve no canal também, beleza? Ajuda o nosso canal, galera. Se inscreve aí. Estamos começando agora aí no YouTube. Se inscreve aí, ajuda o nosso canal aí. E galera, também no segundo link da descrição desse vídeo vai estar um link de um outro canal aí, beleza? Se eu conseguir deixar, eu vou deixar aí o link do outro canal aí, beleza? Então peço a vocês que passem lá nesse canal, beleza? Esse canal grava vídeo de aliança, outros tipos de vídeo também, beleza? Vai estar o link do meu Instagram e logo abaixo vai estar o link desse canal. Peço que vocês passem lá, se inscrevam e fala que veio pelo Ivo Santos, beleza? É nóis, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, galera.